Fala pessoal, tudo bem? Lucas Machotti aqui para mais um vídeo no canal Machotti Multimídias. Se você clicou nesse vídeo, é porque você quer saber como faz para transformar uma câmera DSLR em PTZ dentro do Vmix sem gastar um centavo a mais com nenhum dispositivo, nenhuma gambiarra a mais dentro do Vmix. Ficou curioso? Quer saber? Assiste uma vinhetinha que a gente já volta. Então, pessoal, bem-vindo mais uma vez pra vocês. Se é a tua primeira vez, se inscreve aí e já deixa o teu like no vídeo, tá? E antes de a gente começar o vídeo, o Vmix que eu tô utilizando é o Vmix fornecido aqui pela EasyStream, ok? É o Vmix Max, que é aquela versão de assinatura que você paga uma vez, ali você tem direito a utilizar por 30 dias. É tipo uma assinatura aí de stream, sabe? Que você fica pagando ali mensalmente aquele valor. Às vezes é uma opção mais econômica para quem não tem ali condições de estar comprando naquele momento a assinatura vitalícia, tá? E o Vmix Max é uma versão Pro, ou seja, você está pagando ali um valor mais reduzido e está tendo ali a versão Pro, que é a completaça do Vmix, tá? Então, eu aconselho que você tá clicando no link que tá na descrição e tá aqui destacado também, tá? E faça ali, adquira agora, tá? O teu Vmix Max aí, tá? Com a EasyStream, que são os caras, assim, tops, 24x7, suporte, tá? Cópia nominada, tá? No teu nome do Vmix, caso você adquira com eles, ok? Você ganha ali até um certificado. Então, pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar falando aqui sobre o set virtual, tá? Que dá para fazer algumas coisas ali dentro dele, que é essa que eu falei no início do vídeo, que é transformando câmera DSLR em PTZ, tá? Mas como isso? Face Track, o Vmix não tem tal. Tá, mas antes de falar, quero deixar mais um recado, tá? Que é o meu e-book Super Live, que tá aqui na descrição, que tá por um preço super bacana, super também, que é um preço de R$ 9,99. São 8 passos para você estar turbinando aí a sua live, tá? Você pode estar ali, caso você seja um professor, caso você seja ali um cara que tá querendo iniciar com o mundo do audiovisual, criando conteúdo, gravando cursos, ou você também aí que faz produções de eventos esportivos, tá? Eu te ensino ali a você estar organizando, a estar melhorando métricas, analisando métricas, tá? Dou ali sugestões, tá? Então são 8 passos, 18 páginas, tá? Tá bem estruturado, bem diagramado, tá bonitinho o e-book, e você pode estar adquirindo agora no link que tá aqui abaixo por somente R$ 9,99. E lá dentro, tá? Tem um link do WhatsApp, tá? Que você vai estar participando do grupo da nossa comunidade aqui do YouTube, tá? Que tem todo mundo lá que comprou, tá? Também o e-book. E além disso, você vai estar tendo ali uma atenção muito, muito especial, com muito mais carinho da minha parte, caso você tenha alguma dúvida, algum problema que você queira ali uma solução, e eu vou estar ali te ajudando com toda certeza, ok? Beleza, pessoal? Vamos lá. Como é que faz para a gente estar transformando a nossa câmera DSLR em PTZ, tá? Lógico, não posso deixar aqui de deixar bem claro, tá? Que é bem lógico que isto que eu vou estar mostrando aqui, tá? É maneira digital, ok? Não é nada físico, você não vai estar precisando comprar nada, nem adaptando na sua câmera, não vai estar mexendo em nada, você só vai precisar colocar sua câmera aí no tripé, tá? E antes, lógico, eu não preciso dizer que você vai ter que deixar ela com o zoom todo aberto, ok? Ou seja, zoom out total da tua lente, ok? Se você tiver uma lente com mais angular possível, é até melhor, ok? E eu vou mostrar por quê. Eu tô usando aqui uma câmera PTZ, eu tenho uma DSLR, mas ela tá sendo utilizada em outro momento, tá? E eu posso estar utilizando aqui como exemplo, sim, eu não vou estar mexendo nela, tá? Ela vai funcionar perfeitamente para você da mesma maneira, beleza? Então vamos lá, aqui, ADD Input, e a gente pode estar colocando aqui um Virtual Set. E aqui a gente pode estar criando o Blank, ok? Blank. E aqui a gente já tem aqui, vou estar excluindo esses inputs antigos aqui que eu estava utilizando, tá? E aqui é o nossa área de trabalho do blank aqui do set virtual, ok? E como é que eu configuro aqui, como é que eu coloco a nossa câmera? Bom, aqui você percebe que tem a câmera, mas não tem nada aqui aparecendo, né? Então aqui em setup, tá? E a gente pode estar escolhendo aqui o nosso background, que é o fundo, ok? Mas aqui eu vou estar utilizando aqui, no caso, é a câmera, tá? Que esse set virtual é utilizado aqui
para fazer sete virtuais mesmo, como o próprio nome já, já sugere, né? Então você precisa estar um Chrome e tal. Mas a gente pode usar essa mesma funcionalidade para estar fazendo esse truque aqui com a câmera também, tá? E aqui no background eu vou estar colocando a nossa câmera, que no meu caso é esta aqui, né? NDI Câmera A01, ok? E como é que eu faço para transformar agora? Como é que eu faço para controlar essa câmera, já que você está dizendo que é PTZ? Bom, essa aqui é uma opção de enquadramento. Já vou chegar lá no PTZ, ok? Então vamos lá. Câmera. Aqui eu posso estar escolhendo a velocidade de troca de enquadramentos, tá? Posso estar utilizando aqui o fast, o médio, o slow, lento e o cut. É o corte normal. E aqui é a duração dessa transição. Ok, aqui por padrão ele já te dá até aqui 4 opções, mas você pode estar fazendo aí do jeito que você quiser, né? Então eu dou um clique aqui com o botão direito em cima, tá? Você percebe aqui que ele mostra um frame já salvo, você pode tirar todo o zoom, tá? E você pode estar escolhendo aqui o enquadramento que você preferir. Aqui eu posso deixar esse aqui, tá? Que é um planozinho mais detalhado. Dou um ok. Esse outro aqui eu posso deixar com um destaque aqui para o meu peito. Dou um ok. Aqui eu posso deixar um plano mais fechado, mais enquadrado, né? E aqui eu deixo abertinho mesmo, sem nada, tá? Ok. Aqui a gente vai brincar com este set virtual, ok? Aqui eu vou botar aqui no geral, aqui no detalhe, no mais fechadinho, tá? Mais fechadinho, que é aquele detalhe. Aqui é o detalhe no meu peito, o microfone. E aqui é aquele plano mais enquadrado, né? Que é um pouco mais fechado que esse aqui, mais enquadrado aqui, mais harmônico, tá? Então, bem legal que você pode brincar com os enquadramentos, tá? Você pode estar fazendo isso com a sua câmera DSLR, tá? E por isso que eu recomendo que você utilize sempre com assim a sua lente mais aberta, mais angular possível, tá? Então você pode estar escolhendo aqui. Essa aqui é a velocidade rápida, fast. Aqui tem a média, tá? Que você pode estar percebendo que demora um pouquinho mais para fazer as mudanças de enquadramento, tá? Ó, bem interessante, né? E aqui é a lenta, tá? Bem lenta. Você pode estar fazendo aí, no caso, tô brincando até de fazer um panzinho, né? Panzinho e tal, fazer uma panorâmica. É isso com uma câmera só, tá? Aqui é o corte seco, ele faz a troca dos enquadramentos, né? Instantaneamente, tá? Mas, Lucas, você disse que era PTZ. Tá, vamos lá pro PTZ, tá? Então, eu venho aqui na nossa câmera, bem aqui, ó. Tá aqui o input original da câmera. Aqui em configurações. E aqui tem PTZ, tá? PTZ. Eu tô aqui configurado com o meu PTZ aqui via IP, tá? Mas eu vou desconectar, tá? E você, no caso, vai escolher aqui, ó, virtual PTZ. Beleza? E aqui a gente pode clicar em connect. Conectou já. É com a câmera, no caso não tá conectado via PTZ, tá? Tá conectado aqui via virtual PTZ, tá? Tá bem aqui descrito, ele não vai mexer a minha câmera, tá? E aqui pode estar brincando, você tem que ter noção que tudo que a gente mexe digitalmente perde um pouco de qualidade, tá? Então você vai perceber aqui que ele vai perder um pouco de qualidade, mas a gente tá visando aqui mostrar para você como é que faz para transformar a sua câmera DSLR em PTZ, tá? Via VMix, via software, tá? Sem você precisar tá comprando nenhum suporte, nada, e aí você pode estar brincando aí, sei lá, se for o seu caso, caso você queira, na sua produção, ok? Beleza? Então aqui a gente pode estar, ó, subindo ou descendo e não tá indo. Por quê? Porque eu ainda não dei um zoom nessa minha imagem. Tá, ele não tem campo para estar fazendo o PTZ, ok? Então aqui a gente vai dar um zoomzinho, tá? Eu vou tirar aqui um pouco da velocidade, não quero que... Opa! Vou tirar um pouco da velocidade, vou deixar ele mais lento, vou deixar aqui, ó, vou dar uma enquadrada, tá? Opa, tá muito rápido, deixa eu diminuir. Diminui. Opa, acho que eu tô pra lá mesmo. Aqui. Ok, tô enquadrando aqui, tá? Deixei bem enquadradinho, tá? E aqui é virtual, pessoal. Aqui é virtual, tá?
Se eu der muito zoom, vai perder um pouco de qualidade, tá? Vai perder um pouco de qualidade, ok? E aqui eu posso estar brincando com o PTZ dessa câmera, tá? É sempre na área original, tá? Da câmera original. Lembra lá do enquadramento inicial, onde deu ativar aqui o PTZ virtual? Ele vai estar sempre brincando ali. Você pode brincar sempre dentro daquela área que você deixou. Então, quanto mais você deixar sem zoom a tua câmera, mais você vai conseguir brincar. Lembrando, né, que você vai, quanto mais distante também, você vai acabar perdendo mais resolução também, tá? Então, aqui você consegue fazer o PTZ com a sua câmera e tá aqui gravando, né, posições speed. Você pode estar criando posições lá dentro do próprio VMix, tá? Ó, vou estar aqui tirando aqui. Vou criar um input para isso aqui. Vou estar criando aqui também para esta posição aqui. E vou estar criando um geralzão, que é esse aqui. Só que eu não quero muito teto. Pronto. E aí, depois que você já criou todos os inputs aqui, né? Com os enquadramentos que você quer, você pode estar aqui brincando com eles também, tá? Lembra aqui, ó, tá muito rápido, né? Tá bem agressivo, né? Tipo, pode ver aqui, ó, tá diminuindo essa velocidade de troca de enquadramento, tá? Ó, pronto, ó, a gente diminui, pode estar brincando, tá bem legal, né? Bem legalzinho, ok? Então, pessoal, essa foi a forma, tá? Da gente tá criando aqui um método de estar fazendo a sua câmera DSLR ser PTZ dentro do VMix, tá? Lembrando que este jeito de ser PTZ você consegue fazer com qualquer imagem, tá? Não só com câmera, ok? Você pode utilizar aí uma imagem, por exemplo, tá? Um mapa, e você quer mostrar várias posições desse mapa. Por exemplo, tá? Você pode estar ali fazendo o PTZ virtual dentro dessas posições e tá salvando essas posições dentro do teu timeline. No momento certo, você vai clicando ali e ele vai mudando as posições do mapa, ok? Isso vale muito para imagens ou câmeras que tem um campo muito grande, né? Então você consegue fazer um foco digital ali em algumas posições, dando destaque àquilo que quer ser mostrado, ok? Então, pessoal, esse foi o vídeo, ok? Mais uma vez, aqui na descrição tem o link aí do meu e-book, tá? Do Super Live, ok? R$ 9,90, tá? Indicado aí para todo mundo, para quem tá começando e para quem já tá no nível profissional. Tem algumas dicas ali de ouro, ok? O e-book tá muito legal, tá muito bonitinho. Eu tenho certeza que você vai gostar. Mais uma vez, lá dentro tem o link do WhatsApp. E quem comprar vai ganhar ali o direito de ter ali uma atenção mais exclusiva, tá? Caso você tenha alguma dúvida, alguma sugestão, alguma coisa construtiva que eu possa estar contribuindo para a tua produção, ok? Então valeu, pessoal, estamos juntos. Se inscreve no canal, deixa teu like. Valeu!